está cobrindo mais um evento. Nós estamos na pré-estreia do filme Som da Liberdade. Vamos falar um pouquinho com o diretor do filme Som da Liberdade e também com parte do elenco, que vamos saber como foi a experiência deles participando desse filme tão incrível e tão impactante. Insigne TV, impulsionando o notável. Bom, nos últimos 10 anos no Brasil, 96% das vítimas de tráfico de pessoas são mulheres, de acordo com a pesquisa da Justiça Federal do Brasil. Como esse alerta que o filme Som da Liberdade traz em sua história pode impactar no Brasil? Well, change can only happen with a conversation. A mudança só começa através de uma conversa. My only hope, I am no expert, I'm just a storyteller, is to create conversation in the government, in our societies, because conversation creates change. And that's, I am just the first guy that throw the pebble in the water. The ripple effect is not up to me. Bem, para trazer mudança, eu acredito que tem que haver esse diálogo. Eu não sou especialista no assunto, eu sou uma pessoa que gosta de contar histórias. Então eu espero que esse filme traga conversas, diálogo dentro do governo, dentro da sociedade, porque eu só estou começando esse efeito multiplicador. É como aquela pedra que vai batendo na água e criando o efeito multiplicador na água. Como diretor do filme, tem um intuito de fazer uma continuação do filme? If I am called to do it, yes. Se eu for chamado para fazer isso, sim. Muito obrigada pela entrevista, pela atenção e Deus te abençoe nessa trajetória. Welcome to go see the movie. Vai assistir o filme, hein? Com certeza. Sim. Como espera que a sua música tenha um impacto com a temática do filme Som da Liberdade? First of all, so honored to be associated with this film raising awareness about child trafficking. So for me, I saw the film and was so moved because I didn't realize how big of an issue child trafficking was. And so to be able to contribute to the solution using music was something that I was very excited to do. And I'm so honored that both the film and the song have already had such a positive reaction, and we've already influenced laws and raised awareness that is potentially saving the lives of these kids. So when I saw the movie, that's all I wanted to do, was help contribute to the solution. And I'm really happy that the music is doing that. Posso falar a tradução? Ok. Em primeiro lugar, eu estou muito honrado por participar desse filme e por poder conscientizar as pessoas a respeito dessa questão do tráfico de crianças, que é tão importante. Então, poder contribuir com essa solução, né, através do filme. Eu tinha assistido o filme e eu fiquei tão tocado que eu decidi fazer a música. E a partir daí, então, eu vi toda essa reação positiva e tudo que o filme já está fazendo, potencialmente salvando a vida de outras crianças. Então, isso me deixa muito, muito feliz. Que lindo, muito obrigada pela sua colaboração nesse filme, com o seu talento também, com a música, uma linda música também, os parabéns, que Deus abençoe o seu ministério. Obrigado, and aproveite o filme. Como a temática do filme te inspirou a compor a música que tanto impactou na vida das pessoas? By making this song, writing this song that impacted and affected people so much. It was a once-in-a-lifetime opportunity to use what I do, making music, to save lives on an extraordinary level. I've worked with the biggest pop stars in the world, and even this is an extraordinary opportunity beyond anything I've ever done before, where I know the direct music that we make has the availability to bring awareness for the struggles of children, for the struggles of parents as well, who are parents to those children. Foi uma oportunidade única que apareceu na minha vida, uma coisa que jamais eu fiz nem senti antes,
de compor uma música que representa as crianças e as famílias e a luta de tantas pessoas contra essa temática. Muito obrigada pela atenção. Deus abençoe vocês. Então, o que você está achando da repercussão do filme Som da Liberdade? Okay, what are you thinking about the all awareness of Som da Liberdade? It started out in the United States as the #1 movie on the 4th of July. Lá nos Estados Unidos ele iniciou como o filme número 1, dia 4 de julho. And ended up as one of the top movies of the whole summer. E ele tem sido um dos primeiros de todo o verão. Last week it was the #1 movie in Latin America, Spanish speaking. Semana passada ele esteve como número 1 em toda a América Latina. I think Brazilians are going to love it. Eu acho que o Brasil vai amar. E como você acha que uma mensagem com um assunto, uma temática tão polêmica vai impactar na vida das pessoas? De certa forma, como um alerta para a vida das pessoas, que mude a vida das pessoas. When parents come out of this film, Quando os pais saírem desse filme, I hope that they will look up how to protect their kids, eu espero que eles olhem como proteger seus filhos. because it's very different than in the movie these days. The movie's 10 years old. Que o filme tem 10 anos e isso hoje já é diferente. With the cyber stalkers. So if parents come away saying, I can now empower myself because I know that knowing the problem is the biggest concern. Hoje os pais sabendo do problema, tendo a noção do problema, que é o ponto principal desse filme. And different areas of the world have different ways that this problem is attacking. Várias áreas do mundo têm formas diferentes que esse problema tem alcançado. So look up the activists in your area to learn what you can do in Brazil in order to fight this problem. Nós queremos que pessoas conheçam como lutar no Brasil para lutar com esse problema, como agir no Brasil para lutar. Como a temática do Som da Liberdade, como essa mensagem impactou na sua vida? I have 6 kids 6 filhos under the age of 11. menores de 11 anos de idade. And when I think about them, I have to do this film. Quando eu penso sobre eles, eu tenho que trabalhar esse filme. É uma linda mensagem e nós somos impactados por essa mensagem e nós desejamos que o mundo seja mais desperto para o que há de vir. Repete, quando a gente é impactado, Nós estamos sendo impactados por essa mensagem. E nós esperamos que as pessoas abram os olhos e que haja mudança e um impacto na vida de cada um que vem assistir esse filme. E qual é a sua mensagem para quem vai assistir o filme? Spread the word. There are so many kids in the world that are, what I learned from people I've interviewed that help fight child trafficking. Você tem que falar a palavra, mandar a mensagem para chamar a atenção aquelas pessoas que lutam contra o tráfico de crianças. The kids that are in these situations are praying for a way out. As crianças que estão nessa situação, eles estão orando para ter um caminho de saída. And if we get the word out, we can help stop it. E se a gente conseguir mais pessoas conheçam desse tema, a gente consegue parar com isso. Thank you, muito obrigada. Prazer. Estamos finalizando a cobertura do evento de pré-estreia do filme Som da Liberdade. Um filme emocionante, um filme impactante, que hoje nós conseguimos falar um pouco mais com o diretor do filme Som da Liberdade, que nos mostrou qual é a ideia dele, a mensagem que ele quis trazer no filme e como ele quer impactar o Brasil através do filme que ele está trazendo para nós.
Também conversamos um pouco com o elenco, que falou sobre sua experiência participando desse filme maravilhoso. Um filme de tamanha importância para a sociedade, um filme de uma temática muito importante, uma temática de peso, uma temática que nós precisamos nos posicionar. Hoje todos nós saímos daqui impactados, saímos daqui diferentes da forma como entramos. E nós esperamos que você também seja impactado através dessa mensagem. Nós queremos que você seja transformado, que sua mente seja transformada e que essa mensagem seja uma mudança na nossa sociedade. Esse filme que vocês acabaram de ver não é sobre mim ou sobre Tim Ballard. É sobre essas crianças. Bom, Steve Jobs uma vez disse: a pessoa mais poderosa do mundo é o contador de histórias. Abraham Lincoln reconheceu Harriet Stowe quando ela escreveu A Cabana do Pai Tomás. Essa história poderosa inspirou milhões a reagir e lutar contra a escravidão. Nós podemos transformar o Som da Liberdade em A Cabana do Pai Tomás da escravidão do século XXI. Esse filme, na verdade, foi feito há 5 anos e não foi lançado até agora, porque todo obstáculo imaginável foi jogado no caminho. Até que os nomes que estão vendo aqui, nessa tela, se posicionaram e fizeram com que essa história pudesse ser contada para vocês. Agora todos vocês têm a oportunidade de continuar contando essa história. Não temos o dinheiro de um grande estúdio para divulgar esse filme, mas temos vocês. E o bastão agora foi passado para vocês. Vocês são os contadores de histórias que podem fazer mais pessoas verem esse filme nos cinemas. E se você gostou, curte, comenta e compartilha com aquela pessoa que precisa ser impactada com essa mensagem também. Insignia TV, impulsionando o notável.